escanteio, tá na área. Vai sério de soco, tira. Cavani. Cristiano Ronaldo com a bola. Vai fazer. Bate na marcação. Tá marcado escanteio, falta pouco. Manchester United quer o gol da vitória. Bruno Fernandes manda na área. Parece ser o gol da vitória. Parece sim. Agora só tem que jogar sério até o apito final, Vilani. Olha só na tela pra gente rever. Cobrança de córner direto pra área. A marcação deu espaço. Ele nem precisou sair do chão para fazer o gol de cabeça.